Bye bye. Bye bye, Cuba. Sai da frente, Alex. Onde é que você estava, Ju? Na cola. Conseguiu? Lula, como sempre. Cadê minha mão? Aguando, Ju. Aguando. Ju. Oi, oi. Ju, onde é que você estava, Ju? Estamos em frente ao Parque Lenin. Aí em frente à estátua do Lenin, não é? Parque Lenin. Chico. Está na frente da câmera. Cuidado, olha só. Vente, espérate. Oye. Toma otra para ver. Vem andando pra cá? Vai subir, né? Sobe até pegar. Na frente da estátua do Lenin, aonde o companheiro Fidel Castro dizia: Lenin foi desde o início, no primeiro instante, não só um teórico da política, sino um homem de la ação de um homem de prática revolucionária, constante e incessante, Fidel Castro.